Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese On Demand para você! Aqui é o Davidson Pinhon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de exegese bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast, Exegese e Exposição. Exegesse on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros, dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. 128, onde o salmista diz assim: Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, do trabalho de tuas mãos comerás, feliz serás e tudo te irá bem. Tua esposa no interior de tua casa será como a videira frutífera e teus filhos como rebentos da oliveira. A roda da tua mesa. Eis como será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoe desde Sião, para que vejas a prosperidade de Jerusalém durante os dias da tua vida e vejas os filhos de teus filhos, Pai seja sobre Israel. Deus abençoe a leitura e também a meditação da Sua palavra. É necessário, irmãos, que um preconceito caia. Entre nós evangélicos, entre nós cristãos, nós temos um preconceito imenso com a palavra felicidade. Ouvimos tantos de que e é verdade que o cristão, ele foi chamado para o serviço ao Senhor e na sua trajetória, no seu serviço, na sua caminhada, nós seremos alvejados, seremos atacados, Seremos certamente alvo da oposição do inimigo. Eu falei hoje pela manhã da tríplice oposição que nós recebemos: a oposição do mundo, a oposição de Satanás e a oposição do próprio eu, da natureza pecaminosa que nós temos. É óbvio então que há uma cruz que temos que carregar. O próprio Senhor Jesus nos, nos orientou acerca disso. Por outro lado, nós temos uma imensa dificuldade em lidar com o tema da felicidade, como se fosse uma aberração desejarmos a felicidade, como se fosse algo errado ser feliz. Tem muita gente, inclusive, com medo de experimentar a felicidade. A sensação que tem, a sensação que muitos carregam é de que não tem direito a essa felicidade, não tem direito a essa alegria, não tem direito a um estágio de contentamento. Muitos, inclusive, isso os próprios psicólogos dizem, se comportam se auto boicotando. Quando tudo está indo bem, ele fica inseguro, ele fica receoso, Achando que aquele momento, aquela alegria, aquela bênção tem dias para terminar. É necessário, portanto, que percamos o preconceito com a palavra felicidade. E a perda desse preconceito é em razão, primeiro, de que a Bíblia trata do tema da alegria, do contentamento, do tema da felicidade. Há uma felicidade bíblica há uma alegria bíblica há uma satisfação proposta pelo Senhor a todo aquele que anda na presença dele é da vontade do Senhor portanto que você seja alguém realizado é da vontade do Senhor que você se que está bem a sensação é de que algo vai acontecer é como se eu não tivesse direito ou a minha família não tivesse direito a desfrutar daquela alegria, a desfrutar de paz, a desfrutar de tranquilidade. É como se eu não tivesse direito a ter noites boas, a ter uma semana tranquila, a ter dias bons, dias calmos. Essa ideia que muitos atravessam a vida inteira carregando-a, não é do Senhor, não é bíblico, não é da vontade de Deus. Que nós andemos por essa vida oprimidos. Nos arrastando por essa vida. Não há nada de santo num crente tristonho, pesaroso. Houve uma época em que ser crente era o retrato da contrição, do peso, da gravidade. E é claro, o crente não pode ser alguém alienado, não pode ser alguém irresponsável. Mas a alegria, a paz, a leveza, ela é da vontade do Senhor. É da vontade do Senhor que seja leve a vida. Ainda que a vida tenha desafios, ainda que haja de vez em quando algumas bombas que nós precisaremos enfrentar, reconhecer e desarmar, mas é da vontade do Senhor que tenhamos dias calmos. O convite que o Senhor nos faz é de trocar o nosso fardo pelo fardo dele, é aceitar o jugo dele, que não é um jugo pesado, que não é um fardo pesado, é um fardo leve. Não faria sentido nós lermos na palavra do Senhor, bem-aventurado o homem, e a palavra bem-aventurado, da tradução literal do hebraico para o português, é mais do que feliz, nem é a felicidade. Aquele que teme o Senhor e que desfruta da presença do Senhor, ele não é alguém meramente feliz, ele é, à luz da Escritura, mais do que feliz. Ele não é vencedor, ele é mais do que vencedor. Há um gozo proposto pelo Senhor para aqueles que andam na presença dEle. Então é da vontade de Deus que você tenha dias calmos. Se você entrou aqui preocupado, entrou aqui nervoso, tenso, se há algo que está te oprimindo, algo que está te preocupando, algo que está tentando disputar o teu coração, tentando expurgar a alegria do Senhor, saiba que o convite de Deus é um convite para alegria. É um convite para a realização, é um convite para que você durma bem, é um convite para que você desfrute de paz, para que você desfrute de felicidade. Então temos que perder de imediato esse preconceito. Há, inclusive, algumas pregações estranhas: né? Deus não chamou ninguém para ser feliz. É verdade, como eu disse, que há percalços na vida cristã. Há embates e há lutas, e ninguém fica sorrindo quando está tendo um embate. Na hora do embate temos que ter seriedade do momento que nós enfrentamos. Mas a alegria do Senhor, a paz do Senhor, a felicidade do Senhor é algo, é uma bênção, é uma dádiva que Ele reservou para todo aquele que nele crê. E essa bênção está reservada, está destinada a você. É da vontade do Senhor que você seja alegre, é da vontade do Senhor que você seja leve. É da vontade do Senhor te abençoar, é da vontade do Senhor te curar, é da vontade do Senhor que a sua casa seja abençoada, é da vontade do Senhor que o seu casamento seja um casamento abençoado, é da vontade do Senhor que seus filhos sejam abençoados por Ele, é da vontade de Deus que a tua casa seja próspera, é da vontade do Senhor que você viva dias felizes, é da vontade do Senhor, não é um mero desejo humano. O cristianismo nada tem a ver com pensamento otimista, ainda que sejamos otimistas, ainda que sejamos esperançosos, porque um crente que não tem esperança, um crente que não acredita em dias melhores, um crente que não acredita em restauração e recuperação, ele tem que dobrar o seu joelho, ele está muito longe do reino de Deus. O reino de Deus é um reino que reconhece as lutas, Há uma cruz que carregamos, sim, mas essa própria cruz, ela é o convite do Senhor para que nós carreguemos, e Ele próprio nos auxilia a carregar a nossa cruz. A alegria não desaparece na hora da nossa luta, ela permanece conosco. Então eu quero trazer para você a memória, essa promessa da Escritura: é da vontade do Senhor que você seja alegre, é da vontade do Senhor que você seja feliz. É da vontade do Senhor que a sua casa seja uma casa abençoada, funcional, que todos aqueles que entrarem na sua casa percebam a paz que habita nela, percebam a presença do Senhor abundantemente derramada sobre a sua casa e sobre a sua família, e que saia do teu lar abençoado, edificado, com desejo, inclusive, de voltar, porque a tua casa é boa, porque há a presença de Deus abundante na tua casa. O que, que o salmo nos ensina? Bem-aventurado o homem, mais do que feliz é, portanto, o homem. O salmo, além de afirmar essa bem-aventurança, essa alegria extraordinária, o salmo também diz que é da vontade do Senhor que o homem goze, tanto o homem quanto a mulher, goze do seu trabalho e que seja próspero. Não há nenhum problema, querido, nós chegarmos diante do Senhor e pedir, Senhor, abençoe-me, abram a porta de emprego. Ou então, Senhor, estou empregado, mas o que eu ganho não dá conta das minhas responsabilidades. Eu preciso melhorar, porque o texto diz que do trabalho de tuas mãos comerás, feliz serás e tudo te irá bem. É da vontade do Senhor que você seja, portanto, próspero no seu trabalho, que o seu recurso seja multiplicado, que você consiga dar conta das demandas da tua casa. O inimigo tenta dizer que Deus não tem bênçãos nessa área para a gente, que outros são abençoados, mais organizados, mas nós não. A vontade do Senhor é que todo homem, toda mulher que o conhece, que tenha a bênção da prosperidade dentro do teu lar. E a prosperidade bíblica nada tem a ver com essa prosperidade falsa ensinada em alguns lugares. A prosperidade bíblica, primeiro, é a presença de Deus ali, todos os dias contigo. E, em segundo lugar, Ele é o garantidor de que nada vai lhe faltar. E nada falta. Quantos e quantos, inclusive que passaram por um momento de desemprego, têm te, na sua vida a experiência da provisão diária, porque Deus é o sustentador da nossa casa, Deus é o sustentador da nossa família. E ainda que talvez, meu querido, você tenha esteja passando um momento apertado, é normal passar. Afinal de contas, quantos aqui podem dizer que tem muitos e muitos recursos, a maioria não tem. Mas uma coisa eu tenho certeza, nada temos faltado, porque o Senhor é aquele que garante o nosso dia, ele é aquele que garante o pão sobre a nossa mesa e o texto bíblico diz que do trabalho das nossas mãos nós viveremos e não só viveremos, nós prosperaremos. A casa do servo do Senhor, a casa da serva do Senhor é uma casa próspera. É uma casa em que nada falta. É uma casa onde há provisão. Às vezes até com recursos mais limitados, mas ainda assim com a experiência da provisão diária do Senhor. Deus cuida da nossa casa. O Senhor cuida das nossas famílias. Ele cuida do nosso lar. Apresenta, portanto, as tuas contas. Apresenta, portanto, a tua dispensa ao Senhor e volte para casa tranquilo. Porque nada vai te faltar. O Senhor tem bênçãos nessa área para você em nome de Jesus. É da vontade dEle. É claro que temos o cuidado e a responsabilidade, mas não é da vontade de Deus que fiquemos oprimidos por causa é, dos recursos. Quem cuida das tuas finanças é o Senhor. Quem cuida da tua família é o Senhor. Da tua saúde, quem cuida é o Senhor dos movimentos que você precisa que algumas coisas aconteçam para que volte a organização para o teu lar quem cuida disso é o Senhor se você está preocupado com alguma porta de emprego com alguma mudança de emprego com promoção se algo nessa área te preocupa apresente essa demanda ao Senhor e o Senhor vai ouvir a tua oração porque o salmo assegura que do trabalho das nossas mãos nós viveremos e o nosso lar será próspero. Não há escassez na casa do Senhor, do servo do Senhor. Há lutas, lutas temos, mas nada nos falta. Davi disse no seu salmo que ele foi moço e se tornou velho. E ele jamais viu o justo padecer e muito menos mendigar o pão, porque Deus é o sustentador das nossas casas, é o sustentador das nossas famílias. O Salmo também diz para nós de que o interior da nossa casa está falando da família, está falando da relação de esposa, filhos, marido. Verso 3: A tua esposa no interior da tua casa será como a videira frutífera, e os teus filhos, rebentos da oliveira ao redor da tua mesa. Se você tem chorado pela tua família, se você tem buscado uma bênção para a sua casa, se você tem orado pelo seu marido, orado pelos seus filhos, quem sabe talvez orando pelos seus pais, Deus tem uma bênção para a sua casa, Deus tem uma bênção para a sua família. Ele vai ouvir a tua oração e ele vai contemplar a tua oração e ele vai abençoar a tua casa, ele vai abençoar os teus filhos. O que, que você tem pedido ao Senhor? Quais são as bênçãos que você tem pedido a Deus sobre o seu marido, sobre a sua mãe? Essa oração é uma oração que agrada os ouvidos do Senhor. Deus se agrada quando os pais dobram os joelhos e intercedem pelos seus filhos. Deus se agrada do filho que cuida, que zela pelo pai, a honra, a dignidade. Deus visita a casa daquele que cuida dos seus pais. No Êxodo, quando o povo saiu do Mar Vermelho e o Senhor entregou a Moisés as tábuas da lei, um dos mandamentos era honra teu pai e tua mãe. Para que os teus dias se prolonguem sobre a face da terra. Aquele que cuida, que zela, que ama o seu pai, ama a sua mãe, que cuida da sua família, ele é abençoado pelo Senhor. Deus está com seus olhos atentos sobre as nossas casas. Portanto, continue orando, ainda que talvez a resposta do Senhor aparentemente esteja demorando, e Deus nos testa inclusive nisso, a gente ora pelos nossos, pelos nossos familiares, oramos pelo, a mulher ora pelo seu marido, o marido ora pela esposa, e parece que às vezes quanto mais se ora, menos resposta do Senhor aparece. Lembre-se que Deus não é apenas o autor da bênção de toda a boa dádiva, mas ele é também o Senhor do tempo. E há o tempo em que Deus abre a porta, há o tempo em que Deus responde a oração. E se você colocar a tua família diante do Senhor, a porta do Senhor para a tua família será aberta em nome de Jesus. Ele olha para os lares, Ele olha para ah, os, os filhos e olha também para as mães que dobram os joelhos. A tua esposa, no interior da tua casa, será como a videira frutífera. Está falando aqui de harmonia, está falando aqui de prosperidade na relação, está falando aqui de uma família funcional. A bênção reside sobre as nossas famílias, sobre as nossas casas. E o Salmo também contempla uma perspectiva que vai crescendo. O Salmo fala do homem que é abençoado pelo Senhor. Cresce na direção de uma família abençoada pelo Senhor. E finalmente vai chegar na nação de Israel. O verso 4 e verso 5 diz que será abençoado o homem que teme o Senhor. E o verso 5 vai dizer que o Senhor te abençoe desde Sião. E vai ver a prosperidade de Jerusalém. O que o salmista está dizendo é que Deus abençoa o homem, Deus abençoa a mulher. Mas essa bênção não fica restrita a esses indivíduos. A bênção atinge a família e, por conseguinte, a bênção também atinge a nação. Quando nós somos abençoados por Deus e a nossa casa é abençoada por Deus, significará que a igreja será abençoada, que a cidade será abençoada e que o próprio país será abençoado. Deus é um Deus abençoador, Ele é a fonte de toda dádiva, e o Senhor está aqui para poder abençoar você e sua casa nessa noite. Louvado seja o nome do Senhor. Mas há uma condição: o texto fala de bênção, o texto fala de provisão, o texto fala de felicidade, o texto fala de cura, de funcionalidade, de harmonia, de abundância de cura, de bem-estar, de leveza. Tudo isso está contido nas bênçãos do Salmo 128. Só que o texto é bem claro, é bem enfático em dizer que essas bênçãos estão reservadas para aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Quem teme e anda nos caminhos do Senhor, desfruta das bênçãos do Salmo 128. Não dá para olhar a prosperidade do povo de Deus, a bênção que repousa sobre um lar e querer desfrutar dessa bênção, não temendo ao Senhor e andando longe dos caminhos do Senhor. O primeiro movimento, portanto, do homem que quer desfrutar dessas bênçãos é se colocar diante do Senhor e aquele que não conhece o Senhor entregar a sua vida ao Senhor. E uma vez a vida entregue a Jesus Cristo, uma vez Ele vindo fazer morada na nossa vida e Ele arrumando a nossa vida, a nossa casa será abençoada, os nossos filhos serão abençoados, o nosso lar será um lar abençoado, porque a nossa vida foi posta diante de Deus. O convite, portanto, do Senhor é um convite para o conserto. Quem anda longe do Senhor não desfrutará dessas bênçãos. Ela é destinada àquele que teme e que tem andado nos caminhos do Senhor. Se porventura há alguém nessa noite que me ouve, aqui na igreja ou de qualquer lugar, em que ouve a minha voz na internet e tem desejado ser abençoado por Deus, quer ver a sua casa abençoada por Deus, quer desfrutar das bênçãos, das dádivas do Senhor. Meu querido, não adianta querer começar pelo fim, começar pela bênção. O ponto de partida é a vida colocada diante de Jesus, é a vida colocada diante do Senhor. Primeiro Ele vem a nós, primeiro Ele nos restaura, primeiro Ele nos conserta, primeiro Ele lida conosco, primeiro Ele estende as mãos para trabalhar em nós, e depois. A obra do Senhor avança na direção dos que são da nossa casa, dos que são da nossa família. A bênção do Senhor começa em você. Em determinado momento, Deus chamou Abraão para formar a partir dele uma nação, e o Senhor deixou claro uma ordem para Abraão: se tu, Abraão, a bênção. Ele seria uma bênção às nações, como foi. A descendência de Abraão, incontável como é incontável a areia do mar, incontável como incontável é a constelação. Mas a bênção começou primeiramente em Abraão. Ele precisava primeiramente ser alvo da bênção de Deus. Quer ver uma bênção para os filhos? Está clamando por uma bênção para o marido? Deseja ver a família ser abençoada? Essa bênção começa com você. A bênção começa contigo. Eu lembro de uma mãe que desejava muito que o filho se convertesse, porque ela sabia que a igreja era algo bom, ela queria ver o filho longe dos problemas do mundo e ela desejava, ela pedia, mas ela própria não era uma serva do Senhor. Um dia, aquele filho entregou a vida para Jesus e ele disse: Mãe, olha, eu já estou a caminho. Da glória, da eternidade, já acertei a minha vida, agora falta a senhora, falta você. Há muitos que querem ter uma vida familiar abençoada, mas tem andado Ele próprio longe dos caminhos de Deus. O chamado para a bênção na tua casa começa com você, pai, começa com você, mãe. A bênção para a tua casa, você que tem pedido bênçãos para os teus pais, começa com você. A bênção para o teu marido começa com você, mulher. Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Entregue o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Aquilo que você deseja para tua casa, o Senhor vai conceder. Porque ele tem interesse na tua alegria. O Senhor tem interesse na nossa felicidade. É da vontade de Deus que andemos por esse mundo sendo um povo abençoado. Deus não é mesquinho nas suas bênçãos. Ele tem prazer em curar, ele tem prazer, não é nenhum incômodo para o Senhor ouvir as nossas petições. Há um prazer inexplicável em Deus em abençoar. Ele é farto, ele tem muito para fazer, ele tem muito para derramar sobre a tua casa, mas as, muitas vezes essas bênçãos ficam travadas, impedidas, porque não estamos temendo. E não estamos andando nos caminhos do Senhor. Interessante que às vezes as pessoas fazem tanto, tanto para obter determinados resultados, luta, estuda, dá hora extra, tenta economizar e nunca consegue, a vida nunca está organizada. Mas aí, a partir do momento que a vida é colocada diante de Deus, as bênçãos são destravadas, Deus visita o lar e tudo se encaixa, porque agora aquela pessoa está andando na presença do Senhor. E quando se anda na presença de Deus, as mãos do Senhor derramam todo o bem celestial sobre nós. Não é da vontade de Deus que você seja frustrado. Você ande por essa vida, cabesbaixo. Deus quer a tua família erguida, Deus quer a tua família reunida, Deus quer ver a tua família curada, é da vontade do Senhor restaurar a tua casa, é da vontade do Senhor restaurar o teu casamento. Deus é o restaurador. Mas tema o Senhor. Ande nos caminhos do Senhor. Entrega a tua família ao Senhor, obedeça a voz do Senhor, faça aquilo que Deus tem exigido de você, e nunca mais as bênçãos deixarão de ser derramadas sobre a tua casa. O Senhor está presente, e Ele quer te abençoar. E eu quero desafiar você: se você não tem andado na presença do Senhor, e você quer a bênção para tua casa. Coloque a tua vida hoje diante do Senhor. Entregue os teus caminhos ao Senhor. E a bênção do Senhor vai te acompanhar. Em nome de Jesus. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo. Compartilhe a sua experiência comigo. E quem sabe até se você enviar em formato de áudio. Eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Devin Sobinon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênçãos sobre a sua vida.